E aí, galera, beleza? Passar mais uma dica para ir para os companheiros aí, os clientes que tem aqueles barulhinhos no Corsa. Aqueles barulhinhos quando tá na marcha forte, sim, a primeira devagar, a segunda devagar, a terceira mais devagar e acelera. Aí dentro do capô fica aquele barulho brrr, que ninguém acha aquele tipo de barulhinho, aquele barulhinho enjoado e tal. Nesse carro aqui a gente deu uma olhada pro cliente, entendeu bem o cliente, deu uma olhada e a gente detectou uma coisa muito simples, entendeu? Mas que já deu dor de cabeça pra galera. Então a gente vem aqui passando essa dica aí pra galera aí, ó. Aqui nessa parte aqui, ó, onde pega o filtro de ar do carro, quando acelera demais o veículo em marcha menos forte, por exemplo, passou primeira, segunda e terceira já embutida uma na outra, que requer muito ar, o filtro de ar, ele requer muito ar. Aí o que nós detectamos aqui? Nós viemos aqui no filtro de ar aqui, ó, e nós detectamos, o cliente tinha trocado aqui o sistema aqui do filtro de ar. Vou até colocar, pedir permissão aqui do cliente, mas que eu estou filmando. Então o que acontece? Essa peça aqui, ó, ela tá móvel, ela não tá fixa. Essa bundinha aqui do filtro de ar, ela tem que estar fixa. Aí com a puxada do fio do ar aqui no sistema, o que acontece? Essa peça aqui tripida. E é um barulho muito irritante mesmo, um barulho que pô, deixa a pessoa nervosa. Agora nós vamos fazer, o que nós vamos fazer? Nós vamos fixar essa tampinha aqui, ó, debaixo da peça do carro do cliente, e o cliente vai ficar contente, beleza? Essa é mais uma dica aqui do Centro de Reparação Automotiva Adriano, Porto Canoa. Show de bola? Um abraço a todos aí, ó. Deixa o joinha. Deixa o joinha pra nós. Voadora no like. Tamo aí na área, valeu.